Isqueiro comum que acaba o gás ou falha com vento? Já era. Nada mais frustrante do que ficar na mão na hora de acender algo. E ainda ter que comprar refis ou jogar fora depois. Chegou o acendedor de plasma USB recarregável. Moderno, prático e sem desperdício. Com tecnologia de plasma, ele acende com apenas um toque, mesmo com vento forte ou chuva leve. E o melhor, é 100% recarregável por USB. Sem gás, sem chama, sem complicação. Ideal para velas, fogão, churrasqueiras e muito mais. Compacto, seguro e amigo do meio ambiente. Esqueça os isqueiros descartáveis. Inove com estilo, garanta já o seu.